Fala galera, tudo beleza? Bem-vindos ao canal Better Toys. Eu sei que muitos de vocês já estão entrando de férias e por isso eu escolhi um jogo de último dia de aula na escola para jogar em Better Games hoje. Vamos ver o que vai acontecer no último dia de aula das crianças. Roda a vinheta! E aí, pessoal, será que a professora vai pegar leve, vai ser um dia de brincadeiras ou será que vai ter muita lição pra gente fazer, hein? Ah, e falando em lição, será que ela vai passar muita lição de casa pras férias? É o que nós vamos ver nesse gameplay. Vamos nessa! Então, galera, bora jogar o jogo da escola no último dia de aula. Vamos nessa! Bom, começou aqui o jogo e a professora já deu boas-vindas pra gente. Ai, pessoal, será que vão ter muitas atividades ou o dia vai ser uma bagunça? Bom, vamos começar então aqui pela ordem, essa menininha de cabelo azul. Bom, eu acho que é hora da lição, vamos clicar então aqui pra descobrir. Ah, é um quebra-cabeça. Ah, por enquanto tá tudo bem tranquilo, né, pessoal? Quem não gosta de montar um quebra-cabeça? Então vamos juntar agora aqui, começar a ligar as peças. Esse daqui deve ser aqui. Esse daqui aqui, por enquanto tá bem fácil. Será que vai aumentar depois o nível de dificuldade desse quebra-cabeça? Foi muito tranquilo montar esse daqui. Yay, conseguimos. Agora, esse menininho aqui também precisa de ajuda. Vamos ajudar ele aqui na lição. Ah, tem que ligar conforme a sombra. Então, agora eu liguei os morangos, as uvas, aqui o cacho de uva. Essa daqui é a caneca. E aqui estão os lápis dentro de um copo, de um porta-objetos. Pronto. Agora essa menininha aqui também tá precisando de ajuda. Outro quebra-cabeça. Não, mas é o mesmo? É a mesma figura? Ah, fala sério. Vai ser muito fácil. Exatamente a mesma figura. Então vamos montar aqui bem rapidinho. Essa peça é aqui e essa é daqui. Pronto. E agora por último esse menininho de óculos. Também é a mesma lição então de ligar as peças. Ah, mas mudou um pouco as coisas. Então aqui tem os morangos, o cacho de uva. Agora esse daqui são picolés. E aqui estão os lápis. Yay, pronto! Agora vamos para a próxima lição, né? Bom, já concluímos aqui, então vamos para o que será que é essa parte aqui de bichinhos, galera? Bom, aqui então parece que é a sala onde ficam os pets dos alunos e eu acho que todos eles estão precisando de ajuda. Vamos começar então por esse daqui do menininho de óculos. Ah, ele cuida do cachorrinho. Nossa, e ele tá todo sujo de lama. Então o que que a gente precisa primeiro? Eu acho que tirar essa lama toda. Será que a gente tira com esse paninho aqui? É, tá saindo, pessoal. Muito bem, muito bem. Tadinho dele, tava todo sujo. E agora? Ah, ele tá com alguns machucados. Então, eu acho que a gente tira com isso daqui, né? São uns espinhos. Onde esse cachorrinho se meteu, gente? Eu acho que ele tava, tipo, no meio de um mato, assim, né? Pronto, já tirei os espinhos. Agora, o que será que ele precisa? Ah, pentear, escovar o pelinho dele, né? Vamos arrumar agora o pelinho. Acho que é essa a ordem, não sei. Será que já penteou assim o pelinho? Ah, agora tá melhorando, gente. Pronto. Voltou tudo pro lugar. E agora, um ossinho. Nossa, ele devorou. Ele tá com bastante fome. Pronto, o cachorrinho já está tudo certinho. Agora vamos esse daqui, que é uma iguana. Pessoal, ela se enroscou dentro de um galho. Como é que eu vou tirar isso? Nossa, com isso daqui, com um machado? Tá bom, né? Vamos tirar, então, esse galho que ela ficou enroscada. Pronto, agora ela também tem algum... Ai, tem uma aranha presa nela, credo. Vamos tirar essa aranha. Sai, aranha. Agora tem mais essas folhas aqui. É, mas eu acho que essas folhas não precisa tirar, não. Será que é com isso daqui que eu tiro as folhas? Ah, é sim. E agora? Ah, ela precisa de um remedinho naqueles arranhados ali. Pronto, já tô passando aqui o remedinho nela. Ela já tá quase toda curada. Pronto, agora sim. E aí, ela ficou bem feliz. Pronto, agora sim. Agora só falta esse daqui, que eu acho que é um papagaio ou uma arara, não sei, né? Agora vamos limpar. Que ela também tá bem sujinha, pronto. Agora vamos tirar isso daqui, que são tipo umas pulgas, eu acho, talvez. A gente tá tirando com esse spray aqui. Pronto. Agora vamos dar esse daqui, que eu acho que é um remedinho. Ah, é um colírio, pessoal. É pra colocar só aqui no olhinho dela. Pronto. E agora a comidinha. Pronto, ela tá comendo todas as frutinhas. Muito bem. Já cuidamos agora também da arara. E agora, pessoal, vamos aqui para essa próxima sala.
que é a aula de música, pessoal. Então vamos começar. Vou começar por essa menininha aqui. Ah, tem que consertar as teclas do teclado, na verdade. Então vamos começar aqui usando essa ferramenta. Pronto, estamos ajeitando ali. Agora trocar as teclas. Pronto, agora limpar as teclas. Vamos tirar toda essa terra que tem aqui. Não sei como que foi parar terra, barro, nas teclas do teclado, mas tudo bem, né? Pronto, estamos deixando tudo bem limpinho. Agora vamos para o próximo instrumento, que é esse menininho aqui. Ah tá, isso daqui, eu acho que é uma corneta, um trompete, não sei. Bom, vamos trocar primeiro essa parte aqui que está faltando. Pronto, agora essa parte aqui. Bem aqui. E agora essa parte aqui da frente. Bem aqui. Pronto. Agora vamos ajudar essa menininha aqui de cabelo azul. O instrumento dela é esse daqui. Vamos começar colocando essas partes. E cada uma tem um lugar certo. Essa daqui então é nessa lateral. Essa daqui é bem no centro. Bem aqui. E essa daqui desse outro lado. Pronto. E agora falta essa parte de baixo. Ah, agora tem que colorir o instrumento. Bom, se ela tá com cabelo azul, eu acho que eu vou usar também a tinta azul. Acho que vai combinar com ela e vai ficar bem bonito. Deixa eu pintar aqui bem essa parte. Agora aqui, mais um pouco aqui. Pronto. Agora o que é isso? Ah, é para colocar alguma estampa. Mas será que é aqui nessa parte de cima ou é em volta dele? Vamos ver. Também ficou muito legal. É azul e tem alguns ursinhos. Eu acho que ela vai gostar bastante. Pronto, então ficou assim o nosso instrumento musical. É, realmente ela gostou e combinou com ela. E agora só falta esse menininho aqui. Nossa, pessoal, olha só esse baixo. Está todo quebrado. Então vamos ajudar agora a consertá-lo. Por onde eu começo? Meio difícil, né? Mas eu acho que vai ser costurando aqui essa parte. Ah, tem que ligar primeiro esses fios. Liguei o azul, agora o vermelho e o verde. Pronto. Agora vamos ver, tem que consertar aqui. Ah, colocando os botões nas suas respectivas cores. Então o amarelo é aqui, o vermelho é aqui, o azul e o verde. E agora, o que será que a gente vai fazer com essa ferramenta aqui? Ah, é uma lupa. Ah, é só para ver de perto e conseguir colocar as peças nos lugares corretos. Ok. Essa peça é aqui, essa é aqui. Essa é aqui no meio, essa daqui embaixo e essa aqui em cima. Pronto! É, e o menino ficou bem feliz. E agora, pessoal, pausa para a hora do lanche! Estamos aqui agora na cantina e vamos preparar o almoço para esse menininho aqui de óculos. Primeiro ele quer uma bebida e ele quer um suco de uva. Coloquei a uva agora no liquidificador. Tem que colocar mais um pouquinho de uva. E mais um pouquinho de uva, porque ele pediu um suco todinho de uva. Pronto. Tá aqui o suco de uva. E agora ele pediu o quê? É um sanduíche? Então vamos preparar agora o sanduíche para ele. Vamos colocar aqui o pão. Vamos passar a manteiga. Eu acho que é maionese, né? Agora colocar o tomate. Esse daqui que é o pepino. E o alface. E agora mais uma fatia de pão. Pronto, está aqui seu sanduíche. Agora o próximo menininho também quer o suco de uva. E agora ele quer muitas frutas. Vamos colocar a cereja. Ah, ele só levou a cereja, tudo bem. Essa menina quer leite, também quer outro sanduíche. Então vamos preparar aqui o pão, a maionese, o tomate, o pepino e o alface. E a outra fatia de pão. Pronto. E agora a menininha do cabelo azul também quer um suco de uva. Vamos colocar aqui o suco de uva. Pronto. Está aqui. E ela quer esse bolinho. Então vamos preparar um bolinho. Vamos colocar aqui todos os ingredientes. A água. Agora esse daqui. Agora esse daqui eu acho que é a farinha. Esse daqui é um preparado para fazer o bolo. O ovo. E eu acho que isso daqui talvez seja o açúcar. Agora vamos misturar.
Vamos colocar aqui na forma. E agora colocar no forno para assar. Pronto! Agora vamos colocar um pouco dos confeitos, esse granulado e um papelzinho azul. Acho que ela gostou. Então, pessoal, esse foi o último dia de aula na escola dessas crianças super fofinhas. E se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like e escreva aqui embaixo a sua sugestão de vídeo. Qual outro jogo você gostaria que eu jogasse aqui no canal? Vai ser super legal fazer a sua sugestão. Me siga no Instagram, comente nas minhas fotos, eu vou adorar responder vocês lá pelo Instagram. Também se inscreva aqui no canal e ative o sininho das notificações para ficar por dentro de todas as novidades. E nos vemos no próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter. Tchau!